And start it. So that just goes back to the same one again? Yeah, everything should be working now. Oi, pessoal! Tinha que ser! Tinha que ser que a primeira vez que a Dina faz uma live não dava certo. Enfim. Agora vocês estão-me a ouvir ou não? Agora temos a ouvir, então vocês estão a ouvir. Oi, oi, oi. Que bom, amigos. Desculpa, meu filho teve que vir aqui. Ele estava em pijamas, não queria aparecer. Ai, que bom. Sabia que alguma coisa ia acontecer, mas não faz mal. Não faz mal, meus amores. Paula, Ricardo, Eliane, Crocheda, Dry, Christine... Carla, Silvia, um beijo, amigas, um beijo, um beijo, um beijo. Que Deus abençoe a todos que vocês estão aqui. Eu estava a dizer que eu ia fazer um vídeo e como eu não sei editar que me dá, eu decidi fazer uma live como pintar esta linda, porque a sua mamãe está há muito tempo à espera dela. Oi, oi, Franci... Kila, Francisco, desculpa, dos Santos, desculpa se dizer o nome enganado, o meu português não é muito bom. Ler ainda vai, agora. Vale, obrigada, linda, obrigada. Sim, obrigada por ter me dito, borboleta azul, um carinho enorme que eu tenho por ti também, amiga. Eu quero agradecer a todos, estar aqui a acompanhar. Esta louca desta canadiana. Estou a pintar uma bebê que a sua mamãe já está à espera dela há muito tempo. Mas o... Olá, gente linda! Um beijo, um beijo, um beijo, linda! Eliane, um beijo! Um beijo a todos que estão aqui na live. Eu acho que se isto der certo, eu talvez faça mais lives... a fazer as minhas pinturas, por causa de editar, isto é um trabalho que leva muito tempo e torna-se num vídeo muito grande, portanto eu faço uma live de uns 20 minutos ou uma coisa e depois continuo num outro dia o que eu estava a fazer. Eu acho que vai dar mais certo para mim e o meu filho. Colocou assim para eu não estar a escrever, como eu não sei escrever. Sandy, um beijo, minha linda, um beijo, um beijo, um beijo muito grande. E eu quero também, antes de me esquecer, convidar para vocês fazerem, para ver a live do Léo. Eu estou lá hoje, numa entrevista com o amigo querido. Estou muito feliz de estar lá. E a Rita, eu acordei hoje, Rita, e disse comigo, ai, eu vou fazer uma live, e depois virei, não, eu não vou fazer live. O meu filho chegou ao computador e tocou no computador e disse, agora estás em live. E... é bom para mim, porque eu estava um pouco assim e queria, mas não sei abria como começar. Enfim, eu agradeço muito, muito o carinho de vocês todos. E se vocês quiserem compartilhar os seus canais aí, colocar o link, podem colocar à vontade. Eu não sou monetizada ainda, portanto o YouTube não vai... dizer que é spam nem nada, porque eu não sou monetizada. Oh, crochetado com a Lu. Um beijo, amiga. Batata, 17, um beijo, minha linda. Obrigada por carinho, obrigada por ter vindo. Olha, eu vou fazer... Onde é que está a câmera? Aí, aqui em cima. É pouco, mas se vocês verem... Oh, já está a ficar ali... A sobrancelha já está a ficar, só que é difícil de ver a linha, mas já está a ficar.
porque a sobrancelha leva muitas camadas. E Mel, um beijo, não te vi, mas um beijo muito grande, linda. Eu tenho um carinho enorme por vocês todos. Eu me sinto como eu faço parte da família. E eu quero que vocês sentem-se que também faz parte da minha família, que eu realmente amo vocês todos. E eu quero agradecer o carinho de estarem aqui. Tenho aqui uma. Que sua. Ai, desculpa, amiga, não sei. Foi debaixo, o nome debaixo da Sandy. Desculpa, eu não sei dizer o teu nome. O meu ler é muito mal. Então escrever ainda é pior, tem que usar o tradutor e nem sempre traduz as coisas corretas. Já traduzi umas coisas que eu disse, meu Deus, como está tanto errado. Enfim, como vocês virem, eu botei uma camada de tinta aqui, o cabelo ficou meio grande. E eu agora estou a vestir sem tirar a outra tinta. Prontos. Enfim. Patrícia! Oi, minha flor, minha filhota linda de coração. Eu te amo. Eu quero convidar vocês todos para ver a live do Léo hoje à tarde. Vou estar lá com o Léo. E eu agradeço muito a gente todos e dar uma força a ele, porque ele merece, ele foi monetizado agora. Estou muito feliz por ele. E eu sei que vocês também têm um carinho por ele e eu gostava de vocês forem lá e passar um tempo com a gente, a rir e falar um pouco sobre mim e ele. Porque a Dina tem muitas histórias. A Dina tem muitas histórias para contar, meu Deus. Não tem mais histórias de sapatos, mas tem muita história para contar. Enfim, Udna, um beijo. Crícia, I think it's dessa maneira que se diz. Crochetando com a Lu, um beijo muito grande, querida. Muito obrigado pelo carinho. Vale, não sei se já disse, mas eu quero agradecer todos e quem eu não vi na live, eu agradeço. Olha, vocês estão a ver que aqui já está pintado um pouco, tem que ser ao contrário. Já está pintado um pouco. E eu agora vou fazer aqui, porque não tem aqui, é a sombra, parece que é a sombra. Ricardo, um beijo, amiga, não sei se dei por isso de ti, porque eu estou um pouco nervosa, porque é a minha primeira live sozinha, mas eu achei que desta maneira, que o meu filho amanhou para eu conversar com vocês e ter a câmara ligada para vocês verem o que é que eu estou a fazer. Ia ser mais fácil que fazer um vídeo, porque o vídeo eu não sei editar bem. E já me aconteceu que eu fiz a duplica parte do vídeo e se não fosse uma amiga querida, eu tinha tirado o vídeo do ar. Portanto, você sabe quem é, que você está na minha live agora, eu quero agradecer. Portanto, talvez assim seja mais fácil da gente conversar e enfim, vocês verem um pouco do meu trabalho. É verdade, Val, é verdade, vai passar, vai passar. É aquela coisa da gente estar a primeira vez, mas eu acho que depois a gente ficar confortável, da gente ficar assim bem, a saber que as pessoas entendem que eu não sei o português muito bem, mas mesmo assim
Vocês estão aqui, eu agradeço. Eu agradeço. Eu também, não vou dizer muitas coisas, o que é que eu tenho planejado para o canal, porque eu tenho entrevista com o Léo e o Léo a que vai a perguntar perguntas e enfim, foi só mesmo uma live de pintura. A Maria Aparecida, um beijo grande. Obrigada por estares aqui. Enfim, esta coisa de pintar as sobrancelhas é a pior coisa que eu não gosto. Não gosto de pintar as sobrancelhas porque casa a última coisa e às vezes pode até estragar a boneca se não for bem feito. Portanto, é a parte que eu não gosto mais. Eu já estou há uma semana a fazer desculpas porque é que eu não estava a pintar porque eu não queria fazer as sobrancelhas. Hoje estou a fazer as sobrancelhas dela. Claro que eu não vou fazer tudo ao vivo porque eu sei que vocês. Rosângela, amiga linda! Minha sobrinha linda! Vou pintar só umas camadas de sobrancelhas e falar com vocês um pouco. Porque eu tenho. Também tem a live do Cícero no sábado. Eu tenho outra live, mas não sei se posso falar. Mas o Cícero já fez o anúncio. E se não fez o anúncio, desculpa, Cícero, não foi por mal. Eu estou muito feliz de compartilhar o espaço com ele também. Tem uma outra pessoa, mas eu acho que não foi anunciada ainda, portanto eu não. Eu vou esperar. Enfim, eu acho que vocês vão ficar fartos de mim esta semana. Ai, Rosângela, um beijo, um beijo, Márcia, gente linda, a Sandy, estás acordada a estas horas, mulher, era para estar a descansar, que aí na Inglaterra é tarde, já o anotei, eu acho, já fui à Inglaterra, muito, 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 muito linda. Eu já fui. Ai, como é que se diz? Que é aquela roda. Ai, eu nasci o nome agora. Que é uma roda que a gente vai dentro e a gente vê a Inglaterra quase toda, aquela parte maravilhosa, lindo, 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 Sandy. Só que o custo de vocês aí de viver é caro. É muito caro comparado à troca da dólar. Para a canadiana é caro para mim, mas eu fui e nunca me arrependi. E um dia, se for lá, claro que eu te quero conhecer, Edna, minha linda. Obrigada, querida, por estares aqui. Eu amo vocês todas. Eu me sinto como vocês são parte da minha família. Olha, eu sei que não está a parecer muito, mas acredita, tem corzinha, vocês verem de onde está alagado. Talvez nesta aqui tu o vejas melhor, deixa ver. Onde é que eu vou me mostrar? Oh, aqui eu acho que vocês verem melhor. Olha aqui. E agora? A gente vai botar no forno, deixa ver se eu virar isto para o lado, vocês vão ver. Aqui tenho uma trapé, desculpa, deixa tirar este trapé daqui. Tenho a minha fofura aqui, que sou a mami. E eu vou colocar aqui no forno e vou falar com vocês um pouco. Que aquilo agora vai para o forno e vai cozer aquela camada
E agora eu posso conversar com vocês porque eu tenho que esperar para aquilo que quiser. Leonardo, um beijo. Meu lindo, eu não estou a deixar de segredo nenhum. Já disse que ia estar na tua live hoje. Estou muito feliz, amigo. Eu estou inquieta para ver as perguntas que tu tens para mim. Estou a pintar, amigo, um pouco e decidi a fazer uma live. Eu estava a dizer às meninas que eu estava aqui e estava a dizer ao meu filho de 18 anos: ai, eu entro, não entro. E ele tocou no botão e botou-me em live, nisso que o microfone tinha apanhado. Enfim, eu quero agradecer a todos. Eu realmente só entrei para dizer um oi e agradecer a todos. E Edna, cadê as minhas bananas, amiga? Quero a minha banana. Ai, eu amei a história das bananas, linda. E eu também queria... Ricky, um beijo, amigo. Obrigado por estares aqui também. E eu entrei um bocadinho só para desejar vocês uma ótima semana. E vou pintar um pouco aqui. Foi sempre, realmente só para saber se alguém aparecia. Eu sei que é tarde, caso sempre toda a gente está a trabalhar, mas enfim. Oh, Prit, minha linda! Quero a minha raposa. Quando os correios abrirem, eu quero a minha raposa, não me esqueci. Ah, Cláudia, um beijo, minha flor. Te amo demais, minha linda. Eu estou inquieta para os correios abrirem. Eu tenho que fazer uma sorteio. Estou muito feliz por uma sorteio e da bebê. Eu não vou a mostrar qual é, porque eu quero que a mãe tenha já a sua reação de ver ela pela primeira vez. Eu vou gravar e embalá-la e depois quando a mamãe a receber, e depois eu a mostro o vídeo. Mas enfim, eu não fiz ainda por causa que os correios estão fechados e eu pensei para fazer. E as pessoas, se a pessoa puder a receber, é triste a receber um presente que não se pode. Mari, um beijo. Um beijo, minha linda. Sim, amiga, eu coloquei o bebê no forno. Estás a ver? Ele está a cozer ali. Ó, eu vou ver. Ele está ali, deixa-me rodar esta bebê. Olha, se viste, está ali, ó. Ele está ali, está a cozer. Deixa-me explicar um pouco. Só todas as vezes que eu boto uma camada de tinta nos kits, eu tenho que cozer aquela camada, senão quando eu botar mais cor em cima. Como eu uso o produto que é aquele, a gente diz em português que é Voz Sol, mas é aquele líquido que a gente tira a tinta. Como a gente usa aquilo para mexer com a tinta, quando aplicar a outra camada, em cima daquela que está alagada, vai tirar a primeira camada. Então a gente temos que levar ao forno e as sobrancelhas levam a roda de 20 camadas, dependendo da cor, para a gente fazer. E cada camada, que me disse, tem que ir ao forno. Portanto, é uma coisa que não há como eu fazer um vídeo-aula, assim, um tutorial, assim, princípio ao fim, porque é muita vez a mesma coisa. E, portanto, eu não... eu acho que ficava um vídeo meio chato. Ai, o meu cabelo precisa ser cortado. Eu acho que ficava meio chato. Portanto, eu vou mostrando um pouco de cada coisa. Esta semana eu não vou fazer vídeo a começar o cabelo, mas segunda-feira vou começar a fazer aquela bebê grande com o cabelo. E Dani, um beijo linda. Dani Crochê é mais... Priscila, um beijo. Caio, um beijo.
Um beijo, Luritas, crochê, eu acho que é dessa maneira linda, desculpa se dizer enganado. E portanto eu vou fazer, começar a fazer o cabelo e eu acho que isso eu vou fazer um em live um bocadinho para vocês também interagir. Podem colocar os seus links aqui dos seus canais, não há problema. Coloquem, eu quero que vocês façam isso, eu quero que vocês ajudem uns aos outros, eu quero que a gente continue a corrente do bem, para que eu, se não fosse vocês, eu... Priscila, um beijo! Eu sei que eu não estava onde estou hoje, porque eu usava o meu canal só para... para ver vocês, e depois realmente eu comecei a começar a fazer coisas, enfim, o meu canal é um canal um pouco de cada coisa e eu quero fazer, eu quero interagir mais com vocês e eu acho que dessa maneira vai dar certo, porque eu consigo ir falar e ler, porque ler devagarinho eu consigo. Portanto, vai ser melhor que estar a fazer estreia e a escrever, porque não dá certo. Mas da maneira como a filha manhou, eu acho que vai dar certo desta maneira. Portanto, eu vou fazer. Ana Sinatra, um beijo. Minha linda, estás aqui. Eu agradeço imenso a toda a gente que esteve aqui. Eu vou esperar para a cabeça cozer e depois eu tenho que deixá-la arrefecer para começar a... Ai, sim! Clavinha! Ai, eu não sei fazer isso. Deixa ver, que meia é que eu vou botar? Ah! Tá bem, Claudinha. Agora eu vou botar toda a gente que está aqui. Espera. Vão colocar toda a gente. Já vi um Vieira. Um pedacinho, espera. Eu vou botar vocês... todos para interagir e botarem o seu link. Claudinha, obrigada, minha flor. Eu não estou acostumada com isso e eu sei que tens que botar minha cabeça para vocês colocarem o seu canal aqui. Ok, esta já está. Sempre vocês comentem alguma coisa. Vocês comentem alguma coisa. Comentem alguma coisa para eu ver se eu, não, eu esqueci-me de alguém, tá bem? Se me esqueci de alguém, deixe-me vocês dizer. Ai, estou a colocar moradores. Comente vocês. Comecem a botar o seu link aí para eu saber se. Se eu me esqueci de alguém, tá bem? Tony Crochê. Já está, Rosângela, já está. Vocês coloquem o seu link para eu ver quem é que eu não toquei para estar de morador, tá bem? Ok, eu perdi a Edna agora, Patrícia, deixa ver, Ada Monitor, Priscila, Crochê Calu. E vocês coloquem os seus canais para deixar aqui para alguém, porque eu... Ai, desculpa, eu apaguei. Loreta, escreve de novo outra vez, porque eu esqueci, eu toquei enganado e eu deletei o teu comentário. Desculpa, amiga. E deixa ver. Para eu... porque como eu tenho pessoas que eu também vou começar a fazer live também através do YouTube e eu talvez faça umas lives em inglês e em português a dizer as mesmas coisas, eu vou ver como é que isso vai funcionar e eu quero que vocês coloquem os seus links aqui. Eu acho que tenho toda a gente, mas por favor vocês comentem. Hmm.
vocês comentem crochetê da Lu. Oh, não, você está aí tão bem. Mari, deixa ver, eu acho que não botei a ti ainda. Guri! Samuel! Lindo! Amigo, não, não sei que tu estás ocupado, amigo, não te preocupes, mas obrigado pelo carinho. Foi uma filha que me botou aqui em live para eu perder o medo. Deixa-me colocar aqui o Samuel de moderador. Um beijo. Hi, honey, how are you, Lana? Oh my god! Thank you, baby! I miss you too, honey. You need to come and do a live with me. One of these days we'll get Silly Dolly together, okay? It's a deal. This is my first live. This is just the setup Austin did for me. So, honey, I miss you so much. We need a Dolly day, please. Most of my videos are in Portuguese, but I'm gonna be doing out of YouTube and Facebook in English too, Lana. Okay, thank you, sweetheart. I'm just adding everybody as a monitor. I'm gonna put you also too, so that way, share your link, honey. Desculpe vocês, é uma amiga que é inglesa. Aquela parte das bonecas do Facebook. Enfim, desculpa de estar a falar um pouco em inglês por causa disso. Ok, Lana, we'll do a live together. Pieces of Heaven and Silly Dolly will do, ok? We'll do one. We'll set it up in a way for us to do it. Oh yeah, I know, honey. I know it's difficult, Lana. I understand. I will come over and see those beautiful puppies soon. I promise. I love you. Take care of yourself, okay? Desculpa, pessoal. Já sabia que quando fizesse live podia entrar alguém em inglês. Essa rapariga que está aí com o bebê, ela é minha amiga, ela até é minha vizinha. Ela é uma pessoa boa, só que ela não fala em português. Mas eu já sabia que ia acontecer isso, só vocês me perdoem quando eu tiver que falar um pouco em inglês por causa de responder alguém. E queria que vocês soubessem que eu amo vocês imenso e agora vou mostrar a cabeça da bebê. Agora que a Dina começa a dizer au, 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 que está tudo quente. Ah, hot. Está quente. Deixa-me virar. Agora a gente temos que esperar para a cabecinha. A cabecinha dela. Está quente, eu tenho que deixar arrefecer, porque senão a tinta não cabe. Lana, you see, I've been working a lot, girl. You should see all that I have been doing, keeping myself busy. Coloco vocês o link. Brent. Thank you. Thank you. Lauriceia, um beijo, amiga. Um beijo, linda. Um beijo. Eu quero agradecer o carinho. Estou bem. Estou muito bem agora. Tudo já se passou. Está tudo bem, linda. Coloquei-te de moderadora, amiga. Podes colocar o teu link do teu canal aí à vontade. Vocês compartilhem o seu canal, vocês vai visitar umas às outras, que vocês merecem ajudar uns aos outros, a corrente do bem. E eu quero agradecer
toda a gente que até agora tem me ajudado e vão continuar de ser parte da minha vida. Portanto, eu quero fazer também para vocês votarem o seu canal. E agora estou à espera da cabeça arrefecer, que ela está muito quente e é uma hora de esperar, mas eu não vou ficar aqui uma hora com vocês. Pronto, obrigada, obrigada. Eu quero que vocês gostem das minhas lives e vai dar tudo certo. Pronto, I'm gonna make you as a moderator, so you can put the link of your channel if you want or if you have a channel. So I continue in a live. A Dani está a ser uma maravilha. Eu acho que sou escrita dela, mas depois eu vou me ver. Eu vou escrever aqui. Porque eu acho que não sou escrita no, na Dani Crochet, mas eu vou escrever aqui porque se eu não estou escrita, eu vou lá. Eu vou lá. Portanto, eu vou. Quando isto arrefecer hoje, eu vou pintar um pouco. Eu vou-me agora preparar porque eu vou fazer a live com o Léo. Eu quero convidar vocês todos para irem ver a live do Léo. E saber um pouco mais da história da Dina. Ah, a Dina tem muitas histórias para contar. Enfim, eu quero agradecer a todos. Um beijo muito grande. Obrigado pelo carinho de estar aqui. E eu vou fazer mais lives. Um beijo a todos. Tá bem? E que Deus te abençoe e que vocês tenham uma ótima semana. Vamos lá para o Léo.